O cara faz assim, ó, o cara segura lá, vai fazer 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. É isso que é a primeira corda que ele fala pra ensinar. É aula, pra você aprender. Quem não sabe porra nenhuma, é o que eu tô fazendo. Então faz o que você sabe. Então, 1, 2, 3, 4, 1, Não, mas 2, 3. faz o som. Não, mas tem que regular, não sei Não, regular. mas faz do jeito que tá. Não, mas não tá bom. Ah, tá vendo? Ó, quanto é diferente. É diferente do que eu. Tem que regular isso aqui porque eu não sei regular ainda. Vou aprender a regular mesmo. Como que ela vai comprar uma guitarra, velho? Então faz 1, 2, 3, 4, 4, 3, 3. Aí você. Porra, até a porra, né? Já mó tempão já filmando. Vou quebrar uma cabeça dele.